soy el fuego que... Passar por baixo aqui. Avisa que tá tudo liberado e quer ver. Tá, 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 Ha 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 ha!
Agora o que que quer dizer? Traduz agora, traduz. Traduz agora pra galera. Agora traduz. De novo. Dia vai chuva. Nossa. Fica tranquilo, pô. Só as 500 mil pessoas vai ver, fica de boa. Só 500 mil pessoas. Agora eu vou. Agora só de raiva ele vai. Rapaz, acho que eu vou ficar nesse grupo aqui. Galera, embolou só aqui. A gente vai ter que repetir. Por favor, voltem pro lugar onde vocês estavam e façam o círculo mais rápido, galera. After all.